considera estes cubinhos de madeira iguais. Com eles, vamos construir cubos maiores, de diferentes dimensões. Cada um destes cubos de maiores dimensões foi pintado. A seguir, decompomos os cubos em cubinhos que os formam. Os cubinhos foram contabilizados da seguinte forma: cubinhos com nenhuma face pintada, cubinhos com uma face pintada, cubinhos com duas faces pintadas e cubinhos com três faces pintadas. Considera um cubo cuja aresta é 10 vezes o valor da aresta de um dos cubinhos que a forma. Quantos cubinhos têm três faces pintadas? E quantos têm duas faces pintadas? E com uma face pintada? E sem faces pintadas? Começamos por construir um cubo de aresta igual a 2. Neste caso, precisamos de 8 cubinhos. Observamos que os 8 cubinhos ficam com 3 faces pintadas. Para construir o cubo com aresta 3, são precisos 27 cubinhos, pois 3 vezes 3 vezes 3 é igual a 27. Ao decompor o cubo em cubinhos, verificamos que 8 desses cubinhos têm 3 faces pintadas. Isto é, os 8 cubinhos que contêm os vértices do cubo. Pode-se concluir que, independentemente das dimensões do cubo, o número de cubinhos com 3 faces pintadas é igual a 8. 12 cubinhos com 2 faces pintadas, que correspondem aos que se localizam a meio da aresta. Como o cubo tem 12 arestas, então temos 12 cubinhos com 2 faces pintadas. 6 cubinhos com uma face pintada, que corresponde àquela que se localiza no centro de cada face. Como o cubo tem 6 faces, então temos 6 cubinhos com uma face pintada. 1 cubinho sem faces pintadas, que corresponde àquele que se localiza no interior do cubo. De seguida, procedemos de igual forma para os cubos de aresta 4 e 5 e registamos os dados numa tabela. Para um cubo de aresta 4, precisamos de 64 cubinhos, 4 vezes 4 vezes 4. 8 cubinhos com 3 faces pintadas, isto é, os 8 cubinhos que contêm os vértices do cubo. 24 cubinhos com 2 faces pintadas. Cada aresta é formada pela aresta de 4 cubinhos. 2 desses cubinhos têm apenas 2 faces pintadas. Como o cubo tem 12 arestas, então temos 24 cubinhos com 2 faces pintadas. 12 vezes 2 igual a 24. 24 cubinhos com uma face pintada. 8 cubinhos sem faces pintadas. Deste modo, conseguimos escrever uma expressão algébrica que permite calcular o número de cubos com 3, 2, 1 ou nenhuma face pintada num cubo de dimensão n. Com 3 faces pintadas, o número de cubinhos é sempre 8. Para 2 faces pintadas, temos a expressão 12 vezes n menos 2. Com uma face pintada, temos a expressão 6 vezes n menos 2 ao quadrado. Sem qualquer face, temos a expressão n menos 2 ao cubo. Verificamos as expressões encontradas para um cubo com aresta igual a 5, ou seja, composto por 125 cubinhos. Obtivemos 8 cubos com 3 faces pintadas. 36 cubinhos com 2 faces pintadas, que é igual a 12 vezes 5 menos 2, que é igual a 12 vezes 3. 54 cubinhos com uma face pintada, que é precisamente 6 vezes 5 menos 2 ao quadrado, igual 6 vezes 9. Por fim, 27 cubinhos sem faces pintadas, que é igual a 5 menos 2 ao cubo, isto é, 3 ao cubo. Com as expressões é fácil saber o número de cubinhos com 3, 2, 1 ou nenhuma face pintada, existentes num cubo com aresta igual a 10. Mesmo sem o construir, pois precisaríamos de 1000 cubinhos, o que não temos. O número de cubinhos com 3 faces pintadas é igual a 8. Com 2 faces pintadas são 12 vezes 10 menos 2, isto é, 96 cubinhos. Com uma face pintada teremos 6 vezes 10 menos 2 ao quadrado, isto é, 384 cubinhos. Sem nenhuma face teríamos 10 menos 2 ao cubo, isto é, 512 cubinhos.